Este quadrado é uma unidade quadrada. Então, qual é a área do retângulo A? A primeira coisa que nos dizem é que cada um destes pequenos quadrados é igual a uma unidade quadrada. E a seguir, pedem-nos para encontrar a área do retângulo A. Aqui está o retângulo A e a área é o espaço que ele ocupa. Então, qual é o espaço que o retângulo A ocupa? Quantas unidades quadradas o retângulo A tapa? Uma forma de respondermos seria contarmos quantas unidades quadradas ele tapa. No entanto, eles taparam as nossas unidades quadradas. Uma ideia do que podemos fazer é desenhá-las novamente. Então, se estão tapadas, vamos desenhá-las outra vez. Então, fazendo isto, ligando todos estes, e depois deveremos ser capazes de contar as nossas unidades quadradas. Temos 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 unidades quadradas. O retângulo A ocupa 12 unidades quadradas. Então, tem uma área de 12 unidades quadradas. Mas esta não é a única forma que poderíamos utilizar para resolver isto. Também poderíamos dizer, também poderíamos olhar para isto e dizer: "OK. Esta linha de cima tem 4 unidades quadradas. 1 2 3 4. Tem um comprimento de 4 unidades. Então isto significa que a linha de cima terá 1, 2, 3, 4 unidades quadradas dentro dela. E depois poderíamos olhar aqui para o lado e dizer: quantas linhas de 4 unidades teremos? Teremos 1, 2, 3 linhas de 4 unidades. Então, teremos esta linha de 4, e depois uma segunda linha de 4, e depois uma terceira. Teremos 3 vezes quatro unidades quadradas temos quatro unidades quadradas no topo, outras no meio e outras no fundo. teremos três vezes quatro unidades quadradas ou poderíamos ter ido ainda mais longe então poderíamos ter feito três vezes 4 ou poderíamos ter olhado para isto e dizer ok aqui está uma coluna esta coluna tem três unidades quadradas tem um comprimento de três. 1, 2, 3. Quantas colunas como esta iremos ter? Teremos 1, 2, 3, 4, porque o nosso comprimento aqui no topo é 4. Então, desta vez, teremos 4 vezes 3 unidades quadradas. 1, 2, 3, e veremos isso 1, 2, 3, 4 vezes. Então, qualquer que seja a forma de resolvermos, quer contemos as unidades quadradas como no início. Quer multipliquemos o comprimento dos lados, o 3 e o 4, em qualquer dos casos iremos descobrir que isto é igual a 12 unidades quadradas. A área do retângulo A é 12 unidades quadradas, porque ocupa 12 unidades quadradas.